Lucas, é mais ou menos assim. Se liga, Lucas, é mais ou menos assim. Se liga, Lucas, agora, irmão, olha pra mim. Sabe quem eu sou? Eu sou a voz que clama no deserto. Escolhe bem o mal, o errado com o certo. Vendedor de bala, de novo na tia. Os conselhos de Deus, tá tudo na Bíblia. É lá que tu encontra a lei do Senhor. Descanso pra sua alma, o verdadeiro amor. Não vim te iludir com palavras conhecidas. Vim trazer o remédio pra sua alma ferida. Um dia, Luquinhas, todos têm que morrer. Tô preocupado comigo, preocupado com você. Esse som, essa música é pro mundo ouvir. Religioso, preconceito, vira o rosto e vejo vários exemplos, exemplos da fé. Abraão, Isaac, Moisés e Noé. O tempo passou, Luquinhas, deixou lembrança. Não quero ser rico, moleque, nem quero ter fama. Jesus era a verdade, que a mídia não fala. A mídia esconde, a mídia se cala. Batman, Robin, Aranha e Superman. Nada disso, meu herói, é Jesus, meu rei. Que passou tudo na cruz, quase calado, Lucas. Me deu autoridade pra falar, eu falo. O inimigo se sente, Luquinha, ameaçado. Tem essência, vida e luz, nesse recado. Sei o que eu falo, o que tô falando. Mateus 24:5. Jesus está voltando, todo mundo é pecador. Todos vão pecar diante de Deus. Todos vão se apresentar, o anticristo tá louquinho, tanto pra aparecer. Deus tá dando tempo pro Luquinha se arrepender. O anticristo vai embora, e separa. Quem não aceitaram, vem colado, já era. Mas tenho boas novas pra te falar. Antes de tudo isso, Jesus vai voltar. Enviar os seus anjos por toda a terra. Os cortes escolhidos, Luquinha, já era, não chora não. Deus, Luquinhas, está aqui, Luquinhas. Vamos ouvir, Luquinhas, e nos ajudar. Só basta, só basta, Luquinhas, na palavra de Deus crer. Nem precisa Jesus ver, mas só tem que acreditar e pra praticar. Aí galera, você viu aí, né?